Subir aqui no morro até a Bop tremer.
não tem mole pro exército civil nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus, mas Morro do Dendê também é terra de Deus. Vem Deus, DJ! Vamos lá! Para pa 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 para pa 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 Morro do Dendê é rude invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. É, porque do Dendê vou dizer como é que é. Aqui não tem mole nem pra DR. Valeu!